Olá, bom dia pessoal do canal do Praxedes aí. Hoje eu estou aqui para resolver um problema de um som de um Golf 2010. O som tá com a tela lavada, não tem som. Um carro até bom. Eu já procurei na internet aí quem podia me dar uma dica, ninguém pode me dar, ninguém sabe, não achei nenhum vídeo explicativo sobre isso, ninguém quer pegar para fazer o serviço. Aqui está o carro. Aí pessoal, já tirei o som do carro, é um som original, som até muito bom. Aí, ele só fica com a tela lavada, não mostra nada, não digita nada, não dá nenhum sinal, só fica trec, tec, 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 só o barulhinho como se estivesse rodando o CD. Aí, como vocês podem ver, é um som bom, tem Bluetooth, SD, USB, entendeu? Um som muito bom. Porém, eu não sei o que arrumaram com ele, se entrou água lá, ou entornaram água, alguma coisa, e o som não funciona de jeito nenhum. Só fica com essa telinha lavada. Então eu vou abrir ele aqui para a gente dar início à manutenção dele. Vamos ver o que pode ser feito, né? Primeiro vamos ver aqui. Anatel, vamos ver o que tem aqui para nós. 56 watts. Temos nada aqui, nenhuma pista aqui de nada que possa ajudar a gente não. Multi, não sei lá o que. KLN. Aqui, gente, eu tô igual um cego no escuro aqui, viu? Nunca mexi num rádio desse. RL, FL, FR, RR, blá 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 blá. GND, isso aqui não vai me ajudar em nada. Tô igual um cego no escuro aqui, mas vamos ver o que tem aqui para trás aqui agora. Tem nada não. Tem um fusível de 10 amperes. Gente, é só isso aí mesmo. Então vamos abrir ele para ver se a gente pode ver alguma coisa aqui dentro. Aqui tá aqui nós já podemos ver o compartimento do CD. Você vê que tá bem sujo também, né, gente? Olha, uma sujeirinha aqui, um cabelo, não sei o que aqui, né? É coisa do tempo, né, gente? Vai acumulando uma sujeirinha que entra por essas gretinhas de ventilação, né? Vai acumulando uma sujeirinha aqui, outra ali. Não sei o que está acontecendo aqui não. Vamos arrancar agora vamos arrancar essa tampa aqui para ver o que tem aqui dentro aqui. Tô sozinho aqui com a mão só, vamos ver o que é. O que dá para fazer? Já tirei os parafusos aqui, ó.
Temos 2 cabos flat aqui. Um vai inteiro aqui todinho para o compartimento CD. Aí, como vocês podem ver, vem lá da placa principal, vai direto para o compartimento CD. Vamos ver o outro aqui. O outro vai da plaquinha frontal para a placa principal também. Tá numa sujeira danada. A placa principal também tá bem poeirada, né? Aí. Muita poeira. O carro já tá um pouquinho rodado, né, gente? Veio um Golf 2010, nós estamos em 2024, no meado de 2024. Vamos ver o que é que dá para fazer com isso aqui, né, gente? Espero que essa máquina volte a funcionar, viu? Porque esse som é muito bom, eu já vi isso tocando. Nunca abri um não, igual eu tô dizendo para vocês. Acabei de dizer há poucos minutos aqui que eu nunca abri uma peça dessa não. Mas eu sei que esse troço é bom. Então, vamos ver. Aí, moçada, prontinho o rádio aí, ó, no lugar. Baixar aqui e tirar para não dar os direitos autorais. Falou, tchau. Aí, moçada, esse aí foi mais um videozinho sobre o som do nosso Golf 2010 aqui, ó. Que não tinha som, não saía nada, não mostrava nada na tela. Agora já está tudo funcionando já no esquema já aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por me assistirem. E aqui vou. Tchau, fui. Ó, pessoal, eu já lá ia me esquecendo de mostrar para vocês um detalhe aqui no som, viu? O detalhe que vocês devem estar preocupados aí, que vocês não estão vendo nada aqui no display, né? Deve estar pensando assim: e o rapaz enrolou lá, o áudio que ele mostrou não é do rádio que ele diz ter consertado, ter resolvido o problema. Mas eu vou explicar para vocês, viu? Tá tudo funcionando direitinho. Vocês não deixam enganar, não. Aqui é o seguinte, é porque eu passei os comandos dele tudo aqui pro painel. Olha para vocês verem, olha. Tá sintonizado numa rádio aqui da região mesmo, em Boavos, olha lá. Entendeu? Então eu posso até mudar de rádio para vocês verem, quer ver? Ó? Aumentar o som um pouquinho. Agora eu vou mudar de rádio para vocês verem, ó. Tá dando para vocês notar como é que muda o som, ó? Ah lá, olha bem no painel lá, ó, tá vendo aí? Vou voltar, ó. Voltei para a rádio que eu tava desde o começo. Vou voltar mais uma. Aí, ó, FM1. Tá vendo, gente? É porque quando os comandos tá aqui no volante do veículo, ó, entendeu? Vocês podem ver, ó. Então, lá não tá aparecendo não, entendeu? Então vocês não se deixem enganar não. Talvez vocês até comprem um carro desse aqui, ou um som desse tipo assim, e vocês não vê nada aparecendo aqui no visor aqui, ou seja, no display do rádio. Vocês conferem aqui, talvez o proprietário transferiu os comandos aqui para a direção do volante aqui, ó. Olha como vocês podem ver, olha. Aí, ó, volume mais, menos, sintonia, para baixo, para cima, entendeu? Aqui, ó. Olha, tá vendo? Reset, 7 menos, tá vendo? Os comandos tá tudo aqui na direção. Então vocês não deixam enganar não. Às vezes vocês ficam preocupados, aí tem que chamar um eletricista para ver isso aqui, talvez o display queimou, o rádio tá com problema, então vocês vêm aqui e olha aqui, ó. Com a chave do carro
virada com o painel ligado. Vocês vão ver. Caso ele não esteja aparecendo nada aqui, então ele não foi transferido para cá os comandos. Então o problema está lá mesmo, no display. Mas primeiro vocês conferem aqui, senão vocês vão dar mim para bode aí. O cara vai enrolar vocês aqui, ó, vai voltar os comandos para lá de novo e vai comer o dinheiro de vocês, entendeu? Fica essa dica para vocês aí. Então, espero que vocês me desculpem aí, talvez eu não expliquei direito. Quem tiver dúvida pode deixar nos comentários lá que eu tô pronto a responder, viu? Aquele abraço do Praxedes para vocês todos aí. Fiquem com Deus. Quem gostou, deixa um like aí para nós aí. Vamos crescer o nosso canal, né, gente? Hein? Fui, tchau. Queremos que cada momento ao lado das pessoas que amamos seja especial. Para você vivenciar tudo isso, conte com a Unimed São João del Rei. Telefone 32 33 72 80 80 ou WhatsApp 32 998 21 39 05. Unimed São João del Rei. Cuidar de você, esse é o plano. Todo sábado às 7 da noite, você acompanha a Santa Missa ao vivo do Santuário de Matozinhos, aqui na Imoabas FM. Mais informação, 92,7.